pessoal, beleza? Eu lembro a você que este vídeo tem um oferecimento da KTO. KTO, o melhor site de apostas do Brasil, já com cotação, já com as odds para o jogo entre Flamengo e Atlético Mineiro na Supercopa. Flamengo pagando hoje 2,66. É um bom momento para você entrar aqui no site da KTO. E é o seguinte, quando você fizer o depósito, eu vou te dar 20% a mais do que você depositou. É só você colocar o meu cupom Bernardo Ramos. Então, se você depositar 30, eu vou te dar 6. Se você depositar 50, eu vou te dar 10. Se você depositar 100, eu te dou 20. É a KTO, melhor site de apostas do Brasil, pagando para você entrar aqui, usar o meu cupom Bernardo Ramos e se consagrar. Tá bom, meu amigo? Também vamos dar uma moral para o professor de guitarra e violão, Atila Reis, entrando aqui no site dele, está na descrição deste vídeo também, assim como o link da KTO, está aqui ó, na descrição do vídeo. Você vai marcar uma aula gratuita de violão ou guitarra de qualquer lugar do mundo no seu celular, beleza? De graça de qualquer lugar do mundo para você ter um novo hobby para você. O seguinte, esse vídeo, uma chamada forte, mas assim, eu entrevistei o Alex Brito Nogueira, técnico português, radicado na Inglaterra, e ele me falou uma coisa assim sobre o olhar do técnico em relação ao Andrés, que é perfeito, assim. Se ele coloca o Andrés fora, no banco de reservas, no jogo contra o Atlético, ele pode perder o grupo. Então, o Alex acredita que, conhecendo o Paulo Souza, do jeito, os métodos, que o Andrés Pereira deva ser escalado no time titular para enfrentar o Atlético neste domingo. Vamos ouvir o que diz o grande Alex Brito Nogueira. Assim, a gente tem uma expressão aqui no Brasil, vamos dar um salve aqui para o Cláudio, você já falou dele muito, muito de forma oportuna, novo membro aqui do canal, valeu Claudião, um abraço a você. Aqui no Brasil a gente tem uma expressão, não sei se você vai entender, que diz assim, fazer média. Fazer média é quando você tenta agradar alguém e tal. Você acha que o Paulo Souza, neste momento, não tem a menor preocupação em fazer média com os medalhões do Flamengo? Ele disse que tinha esta preocupação, mas não é o que ele está a mostrar. Mais uma vez, uma coisa que você diz, outra coisa que você faz. E esta questão não está a ajudar. Por exemplo, a questão do volante que agora está a ter aquele problema, aqueles problemas do que veio Andrés. Andrés, exatamente. Esta questão com o Andrés é uma questão que claramente pode fazer uma fratura muito grande no elenco. E aí o Paulo Sousa tem de escolher. Quer deixar que ir o Andrés, e deixando que ir o Andrés é muito complicado até financeiramente, porque é um investimento muito grande para o Flamengo, e se ele cai agora, nunca mais levanta, é muito complicado, até a nível psicológico, até a nível cognitivo do jogador, porque ele neste momento, e nós vimos contra o jogo que o Flamengo fez há poucos dias, André está completamente, não está bem, claramente, ele está muito instável, é uma bomba relógio dentro do elenco do Flamengo, isso é muito complicado. Mas Paulo Sousa agora tem duas opções. Já pegando já no jogo do domingo, você se calhar não vai concordar comigo, mas eu estou a dizer isto como técnico. Eu como técnico, no domingo, eu punha Andrés a jogar. Porque eu aqui tenho duas hipóteses. Ou deixo cair o jogador, e o jogador acaba, e é muito complicado porque é um jogador que tem muita qualidade. É alguém que, obviamente, neste momento está numa fase muito negativa, mas acho que ninguém duvida que Andrés Pereira tem uma grande qualidade, como jogador, como tecnicamente falando, taticamente falando. Caso contrário, jamais teria ido para o Man United. Agora, ele neste momento está muito mal. Paulo Sousa quer deixar cair o jogador, e se deixa cair, você perde o jogador completamente. E não só perde aquele jogador, mas também está a dar uma mensagem ao elenco. E a mensagem que está a passar é: eu gosto de vocês, mas se um de vocês cair, eu deixo
você no chão, e aí pode tremer a nível de confiança, elenco e técnico, ou então ele agarra Andreas Pereira, usa Andreas como exemplo para o elenco, a dizer: nós temos um jogador que precisa de nós, de mim, técnico, e de vocês, colegas, vamos ajudá-lo. Se ele fizer isso, não só conquista o Andreas, como passa uma mensagem ao elenco de: aqui, se alguém cair, o técnico vai lá e ajuda. O técnico vai e puxa para cima. E esta questão de gestão do elenco, que Paulo Sousa é muito bom, poderá ser uma surpresa para domingo. Porque, repito, o mais fácil é não pôr Andreas a jogar. Isso é fácil. Mas um bom técnico não faz aquilo que é fácil, faz aquilo que é necessário. E neste momento, na minha perspectiva, fácil seria deixar cair Andreas. Mas eu acho que o mais importante no médio e longo prazo para Andreas e para o elenco seria manter Andreas na equipa. Eu sei que isto, com certeza, isto pode ser uma grande discussão agora, mas eu faria isso. Eu poria Andreas na equipa. Você acha que essa história... Você falou uma frase muito forte, que eu vou até cortar para usar depois, porque é fantástica. Você acha que ele é uma bomba relógio, então? Eu acho que neste momento Andreas poderá ser uma bomba relógio. Aliás, ele mostrou isso no jogo passado. Um controlo emocional gigante, ok? Mas nós já falámos algumas vezes na questão, aliás, já falámos nisso noutras lives, a importância do psicólogo dentro da equipa. A importância de ter alguém mais do que o paizão, mais do que convidar para um churrasco. Às vezes a importância que tem tentar entender um jogador. Nós não nos podemos esquecer que estamos a falar de um atleta que esteve no Man United, um dos maiores clubes do mundo, se calhar o maior clube do mundo, e teve que dar um passo atrás, porque vamos ser, com todo respeito pelo Flamengo, obviamente, alguém que está no Man United e que vai do Man United para o Flamengo, está naturalmente a dar um passo atrás na carreira. E isso para o atleta não é fácil. É normal que ele tenha várias questões, que ele tenha vários, que ele tenha medos também em relação a isso. E terá que ser, e neste momento Paulo Sousa poderá ser o técnico que pode virar a chave e pode ajudar Andreas a crescer. Eu acho que essa questão é muito importante. Repito, uma coisa é aquilo que é fácil, outra coisa é aquilo que é necessário. E você, como líder, os grandes líderes fazem aquilo que é necessário. Na minha opinião, Andreas deveria jogar, deveria começar no domingo.